Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo, segundo Mateus. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ouviste o que foi dito, não cometerás adultério. Eu, porém, vos digo, todo aquele que olhar para uma mulher com desejo de possuí-la, já cometeu adultério com ela no seu coração. Se o teu olho direito é para ti ocasião de pecado, arranca-o e joga-o para longe de ti. De fato, é melhor perder um dos teus membros do que todo o teu corpo ser jogado no inferno. Se a tua mão direita é para ti ocasião de pecado, corta e joga para longe de ti. De fato, é melhor perder um dos teus membros do que todo o teu corpo ir para o inferno. Foi dito também: quem se divorciar de sua mulher, dê-lhe uma certidão de divórcio. Eu, porém, vos digo, todo aquele que se divorciar de sua mulher, a não ser por motivo de ocasião de união irregular, faz com que ela se torne adúltera. E quem se casar com a mulher divorciada comete adultério. Palavra da salvação. Meu irmão, minha irmã, aqui é Frei Wanderlan, trazendo para você a breve reflexão do Evangelho do dia. Hoje nós meditamos o Evangelho segundo Mateus, capítulo 5, versículos de 27 a 32. É um evangelho muito denso e eu espero dar conta de explicar e meditar com você toda a densidade desse evangelho. Em primeiro lugar, Jesus fala do olhar com desejo de possuir, que isso faz cometer adultério. Olha, nós precisamos compreender que aqui nós estamos num outro momento histórico, dentro da cultura judaica, e por isso as palavras têm um peso diferente, um significado diferente, não tão idêntico como o nosso português. Então aqui o olhar com o desejo de possuir, nós estamos falando de uma coisa profunda e não superficial, para que isso seja adultério. Então, para tranquilizar as pessoas, eu quero dizer: se você olha para uma pessoa que você achou que é uma pessoa bela, bonita, você pecou? Não, essa capacidade de olhar o belo está em nós, é natural. Ainda não é pecado. Você achou essa pessoa bonita e sentiu uma atração por essa pessoa. Você já pecou? Não. Você achar bonita e sentir atração ainda é uma reação muito natural, muito imediata. E Deus, ele não vai te julgar já por você ter sentido algo. O sentimento em si, ele não é pecado. E até porque Deus estaria sendo injusto conosco. E essas capacidades estão em nós, de achar bonito e de sentir atração. Claro, essas capacidades estão desordenadas por causa do pecado. Porém, aquele olhar de alguns segundos e aquela atração de alguns segundos ainda não é pecado. Agora, quando é que se torna pecado? Aí nós vemos a desejar no coração, ou seja, quando eu fantasio, quando eu alimento, quando eu coloco malícia, quando eu me detenho ali. Então, esse olhar com o desejo, né, para cometer adultério no coração é uma coisa elaborada, alimentada. É uma coisa que não é naqueles poucos segundos que você olhou e sentiu atração. E os padres do deserto, eles nos ensinam o seguinte: que tudo que foi criado para lembrar Deus e para louvar a Deus. Então, como é que você barra a fantasia? Como é que você barra a tentação para depois não se torne pecado? Louva a Deus, né? Louva a Deus no seu coração, silenciosamente. Diz: Senhor, eu te louvo pela beleza dessa mulher e porque eu sou um homem capaz de sentir isso. E depois, para as mulheres: Senhor, eu te louvo pela beleza desse homem, porque eu sou uma mulher capaz de sentir
né? É isso. Então é louvar a Deus. E ali você para, você não alimenta, você não faz fantasia, você não fica ali ruminando aquilo no coração, para que assim não se torne adultério, entendeu? Agora, é importante também nós considerarmos que, mesmo que a pessoa tenha alimentado uma fantasia, ficou pensando ali, ficou se deliciando, alimentou de fato no coração, desceu mais profundo, né? Ficou ruminando aquilo dentro de si, aí se tornou um tipo de adultério, se tornou. Mas veja bem, se você não fez nada para concretizar, é pecado? É, mas é um pecado bem mais leve do que você ir lá e fazer, do que você ir lá e cometer adultério, né? Lembremos que o desejo de matar não é a mesma coisa que matar, né? Então, não tem a mesma gravidade nem as mesmas consequências, entendeu? Porque vamos pegar esse exemplo do matar, que é radical, mas eu preciso usá-lo para que você entenda. Você ficou com raiva de alguém e deu vontade de matar, mas você não matou, a pessoa ainda está viva, está tudo bem. Muito embora depois você vai confessar e pedir perdão porque alimentou isso dentro de você. Mas é muito mais grave você ficar com raiva, dar vontade de matar e vai lá dar um tiro na pessoa. Bem, aí as consequências são piores. Você destruiu a sua vida, destruiu a vida de outra pessoa. Você fez algo que depois, que inclusive não tem mais volta, a vida já foi tirada. Então, enfim, o sentir e pensar é diferente do ir fazer e concretizar a coisa. Então, não fique aí também se acusando, porque de repente você não conseguiu ficar só naquela primeira parte de louvar a Deus, você fantasiou alguma coisa. Ah, cometi adultério. Mas é menos grave do que você partir para a prática, né? O outro ponto, que é muito mais complexo e delicado, é essa questão da renúncia, né? Porque fala assim, de fato, é melhor perder um dos teus membros do que todo o teu corpo ser jogado no inferno. Se o teu olho te leva a pecar, se tua mão te leva a pecar, corta, arranca. Jesus não está estimulando ninguém a se mutilar, não é isso. Ele está falando de renúncia, está falando de mortificação, está falando de não alimentar aquilo. Olha como uma coisa está ligada à outra. Não alimenta, corta, foge da ocasião, né? Evita, luta. É nesse sentido. E por que eu devo cortar? Porque está em jogo a minha salvação, porque está em jogo a vida eterna que Deus me prometeu, que eu não posso perder. E que essas coisas, se eu alimentar no meu coração, podem me colocar a minha salvação em jogo, a minha felicidade eterna em jogo. Mas também é importante que isso evolua, meu irmão, minha irmã, para uma correspondência de amor. Bem, Deus me ama, eu vejo e percebo esse sinal de amor de Deus por mim, e aí eu não quero ofender, eu não quero machucar, eu não quero decepcionar a pessoa que me ama, e vou escolher livremente aquilo que é correto, vou deixar de fazer aquilo que é mal, por amor. Esse deve ser o nosso estímulo. Bem, e o mais complexo de todos ainda é essa questão do divórcio. Quem se divorciar de sua mulher, né, comete adultério. E quem se juntar com outra pessoa comete adultério. Olha, vamos aqui devagar, vamos ver se eu consigo explicar isso. Primeiro das coisas, vamos ver como é que estão os nossos namoros, como é que nós chegamos até o ponto do casamento. Hoje, muitos casamentos não dão certo porque as pessoas namoraram da maneira errada, não se prepararam para casar, e porque não se prepararam, o casamento acaba fracassando.
Então é preciso primeiro nós cuidarmos da qualidade do namoro. Precisa ser um namoro para se conhecer, para ver se aquela é a pessoa certa. E se aquela não for a pessoa certa, a gente acaba o namoro. E vai fazendo experiências de namoro para poder encontrar a pessoa certa. Depois, o solteiro, a solteira, estude sobre o casamento, leia sobre o casamento, reze sobre o casamento, prepare-se para o casamento. Ora, um médico se prepara para ser médico, um padre se prepara para ser padre. Por que que a pessoa que casa não deve se preparar para casar com leituras, com estudos, com análises, com encontros? Isso é necessário, para a gente saber o que a gente está abraçando, porque depois a gente abraça de qualquer jeito, aí o fracasso é certo. Então, muitas vezes, muito casamento, desculpa dizer, eu não estou acusando ninguém, mas eu sei que também as pessoas não são culpadas, no sentido de que ninguém ensinou, ninguém orientou, então a pessoa acabou caminhando assim, né, no escuro. Mas eu agora estou ensinando, espero poder abrir os seus olhos. É preciso preparar-se. Depois, nós estamos num mundo do descartável, né? Uma coisa não me agrada, primeiro conflito, primeira dorzinha que dá, eu já quero separar. Então, não é assim. Na vida, tudo que vale a pena e tudo que a gente quer construir para ser duradouro, tem que ter perseverança, tem que ter luta, tem que ter desgaste, tem que ter sacrifício. É com sangue, suor e lágrima que a gente constrói as coisas, no sentido de sacrifício. E, aliás, sacrifício é a palavra-chave, porque o verdadeiro amor é sacrifício. E quando eu me sacrifico pelo outro, eu aprendo a dialogar, a escutar, a falar, a compreender, a perdoar, a renunciar a mim mesmo. E me sinto feliz ao fazer isso. E as pessoas, como não compreenderam o que é de fato o amor, porque não se prepararam direito para o casamento, aí não conseguem viver esse tipo de relação no casamento. Na hora que alguma coisa contraria, eu já quero separar, tá? Então, às vezes, a gente não tem a concepção certa e, por isso, mete os pés pelas mãos. E, bem, uma outra coisa importante aqui é a questão, por exemplo, eu me juntei, Frei, porque quem sabe não dá certo. Não, é importante que a igreja acolhe quem vive junto, mas ela pede amorosamente que você, para poder viver plenamente a sua fé, para regularizar a sua situação, para poder inclusive confessar e comungar, procure a bênção de Deus, procure consagrar a sua união através do matrimônio, né? Não vá entrando pensando, se vai dar certo. Então você já, se você entra pensando se vai dar certo, você já está, de certa forma, inconscientemente temendo que dê errado e já está declarando que pode dar errado. Então entre preparado no matrimônio, fazendo o esforço para dar certo e sabendo que é sacrifício, que é renúncia, que é entrega, que é doação, né? E você se realiza vivendo assim. Depois, se você é um casal de segunda união, aqui é mais complicado. O que é um casal de segunda união? Um dos dois já foi casado na igreja, já recebeu o matrimônio. Matrimônio é um sacramento. Sacramento, uma vez dado e celebrado, ele não volta atrás. Ele, uma vez feito, ele é feito até que a morte o separe. Porque é sacramento, o que Deus faz, ele não fica desfazendo e voltando atrás. Então, só que o casamento não deu certo, por vários motivos que eu também não quero aqui fazer juízo de valor, nem julgar, nem condenar ninguém, porque não deu certo, né? E existem casos até graves de violência, que realmente quando tem violência no meio é melhor separar de fato. Né? Não pode sustentar uma coisa que envolve esse tipo de relação. Mas aí essa pessoa separou-se, encontrou uma outra pessoa e quer casar de novo. Não pode, porque o primeiro casamento continua valendo.
O vínculo matrimonial continua valendo. Ah, mas mesmo assim eu me junto com a pessoa. Aí vira um casal de segunda união. Aí só tem alguns caminhos possíveis. O primeiro caminho é você ver, através de um tribunal eclesiástico, nas arquidioceses, se o seu casamento foi nulo. Não é anular casamento. O casamento foi nulo porque aconteceu alguma coisa que comprometeu o sim. O sim que o casal deu foi um sim comprometido. A gente chama um sim que foi viciado, ou seja, faltou alguma informação, faltou aconteceu alguma situação que comprometeu a liberdade da pessoa de dar sim ali. A pessoa deu sim, ou equivocada, ou enganada, ou forçada por uma situação. Então, o casamento, nesse sentido, ele não aconteceu, ele foi nulo, porque não havia plena liberdade da pessoa. Então, isso é um tribunal que vai decidir, né? Um tribunal eclesiástico. Depois, você foi no tribunal, o tribunal analisou o seu caso e disse, não, seu casamento valeu. Então, você tem duas opções. Você deixa a pessoa, vai viver sempre como solteiro, vai poder confessar, vai poder comungar e vai ter uma vida devota, só renunciando à questão de ter alguém do seu lado, né? Mas o resto você pode construir e viver normalmente. Eu conheço muitos católicos que o casamento não deu certo, que preferiram viver para os filhos, para o trabalho e para a igreja. E estão caminhando. Agora, tem uma outra alternativa, que é o plano B. Ah, Frei, mas agora não dá mais para eu me separar dessa pessoa, já construí tudo com ela, como é que eu vou agora separar? Bem, aí você vai viver o plano B. Não vai poder confessar, e a única coisa que você vai poder fazer é ir fazer um aconselhamento com o padre, receber uma bênção, que não é a mesma coisa de confissão e absolvição, né? Você não vai poder comungar, porque você está numa situação irregular, né? Então, se você comunga nessa situação, você pode estar comungando a sua condenação, porque você não está com a sua vida ali regularizada diante de Deus para poder comungar. Então, vai adorar Jesus na Eucaristia, na missa vai participar da liturgia da palavra, vai se alimentar da palavra, vai ter sua vida de oração, mas não vai poder comungar. Esse é o plano B. E fica a critério da pessoa escolher esses caminhos, muito embora a igreja oriente você a procurar, usando da liberdade dos filhos de Deus, escolher, né, viver numa situação regular, onde você possa confessar e comungar. E não é a igreja que está te tirando isso. É preciso a gente entender, desculpa falar, é a pessoa mesmo que se excluiu, com as escolhas que fez, com a maneira como conduziu a sua vida, com as decisões que tomou e com as dificuldades que criou com as escolhas que fez. Porque também sacramento, vivência da fé, não é uma questão de direito, eu tenho direito, não. É graça, é dom de Deus, mas nós precisamos também recebê-los da maneira correta e viver da maneira correta. Não é do jeito que eu quero ou que eu penso. De qualquer forma, a igreja que é mãe acolhe a todos, e mesmo que você diga, não, eu não quero, eu quero continuar vivendo junto, eu quero continuar como casal de segunda união, tudo bem. A igreja não vai te forçar, respeita a tua liberdade, mas você vai viver a sua fé com algumas restrições, com alguns limites, até para o seu próprio bem, para que, se você tiver acesso a tudo sem restrição e sem limite, você vai estar
comungando da sua própria condenação em vez da sua salvação. Então, às vezes, na obediência, né, existe muitos méritos para esses casais que obedecem e vivem essa vida sacrificada do ponto de vista religioso, e por isso aí existe algo que, vamos dizer, pode agradar o coração de Deus, a obediência e o sacrifício. Muito embora, seria melhor ter a sua situação regularizada, buscar fazer, seguir os ensinamentos da igreja. Deus abençoe você, Ele te ama, Ele te acolhe, qualquer que seja a situação que você está, mas que você também procure, né, regularizar a sua vida. E se isso não for possível, confie na misericórdia de Deus e viva o plano B. Viu como era complexo o assunto hoje? Deus abençoe, Deus nos proteja a cada um e nos ajude a ter a maturidade para caminhar. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.